Olá, vamos a esse vídeo que vai tratar de números binomiais complementares. Esses números binomiais complementares têm algo muito curioso por trás. Você vai entender isso aqui nos próximos vídeos, mas de antemão, saiba que vale muito a pena a gente entender sobre números binomiais complementares, porque tem uma propriedade que vai ajudar a gente na solução de problemas. Então, por definição, né, números binomiais complementares são aqueles, né, são dois números binomiais, no caso, que possuem a soma dos denominadores igual, né? A soma vai ser igual ao numerador. Então, só para relembrar aqui, o que é que vem a ser numerador, denominador? A gente tem até aqui, ó, o n e o p. O n é o numerador, n, e o p é o denominador. Isso daqui representa um número binomial. Se eu tenho dois números binomiais, eu tenho que ter dois valores como esse. Vamos ver aqui um exemplo numérico para facilitar a compreensão disso tudo. Eu tenho aqui, olha, 9 e 4. E temos esse outro binômio, temos o primeiro binômio, esse aqui é o segundo binômio que vale 9 e 5. Aí eu pergunto a você, esses dois binômios, eles são complementares? Veja que eles são sim. Por quê? Porque a soma dos denominadores, olha aqui, é exatamente igual ao numerador. O denominador aqui é 4 e o outro é 5. Se eu somar 4 mais 5, eu vou ter 9. Eu tenho igual a 9. Atenção que eu tenho que ter os numerador iguais, olha. São iguais, tá vendo? Então, esses sim são complementares. Porque 4 mais 5 é igual a 9, ou seja, igual a n, que é o numerador. Vamos a outro exemplo, um exemplo B aqui. Então, eu tenho 12 e 2, o primeiro binômio, e esse outro binômio que é 12 e 10. Eles são complementares? A pergunta é. Se você notar, são sim, porque 2 mais 10 dá 12. Então, também são complementares. Bem fácil de perceber. Vamos aqui a mais outro exemplo, agora um exemplo mais genérico, mais geral, mais amplo. Inclusive, muita atenção agora. Eu tenho aqui, olha, n e p, né, da geral, e esse outro binômio, n, e aqui é n menos p. Esses dois binômios, eles são complementares? São sim. Por quê? Porque se você pegar o denominador aqui, olha, e fazer p mais n menos p, isso vai dar igual a quanto? Eu vou cortar p com p, isso vai ficar igual a n, ou seja, igual a n aqui. Então, são sim esses dois aqui binômios, esses dois números são complementares. Aí eu quero só que você faça uma reflexão agora. Você vai ter aqui, ó, n e p, e temos esse outro que é n menos p. Veja só a ideia de complementar, como é que ela está imposta dentro dessa ideia do binômio. Algo que é complementar passa aquela ideia, né, de união, por exemplo, se algo é complementar a outro, a um todo aqui maior, vou chamar isso aqui de A, isso daqui é um conjunto que eu posso chamar aqui de B. O conjunto complementar de B é tudo que está fora de B. É tudo que está aqui, olha, deslocado a B. Para quando eu unir o meu próprio B, mas o que está fora de B, eu tenho todo. Eu tenho aquela ideia mais ampla. Inclusive, isso aqui a gente usa muito nos estudos de conjuntos. Eu tenho um curso aqui também, que é um curso de probabilidades bayesiana, que a gente tem esse conceito chave por trás dessa ideia de complementar, né? De complementação. Então, isso aqui, querendo ou não, está tendo uma sutil conexão com relação aqui à teoria dos conjuntos. Só para você ir aí refletindo um pouco a respeito. Tudo certo? No próximo vídeo a gente vai ver algumas propriedades dos números complementares, ou seja, dos binômios complementares. Tudo ok? Até logo!